Anthony Barr. As in, die Neben Anthony für Junia, ja, ich denke, das ist keine Problem. Da bin ich, dann bin ich in der Dame, also, dann bin ich auch die Lage. Und, aber, dann bin ich, komm mal, ich bin ein Kind, ne? Naga, Juliette. Kiso be malo, vale? Eu vou ir na Paris, eu vou ir na Macau, não? Não, é que eu vou ir na Macau, eu vou ir na Macau, eu vou ir na Macau, não? A gente vai ir na Macau, eu vou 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 ir na Macau,